Tio Joy, acha que dá pra melhorar minhas adagas? Tipo, dar uns lasers, GPS, hã? Só umas ideias. Mas nem se tiver time fechado, mano, é isso que eu tô perguntando. Hashtag papite, que porra é essa? Caralho, jogaram até a mãe aqui, velho. Que isso, mano? Caralho, mano. Que tiro foi esse? Te faltou um tempo. Opa, alô? Último jogador. Atrás, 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 atrás. Tá rindo, desgraçado. Ai, Marcelão, tem coisa que eu vou falar pra você, viu, velho? Eu queria ser surdo e cego pra não ver e ouvir. O que que foi, vida? Fala comigo. Vem cá. Não, vem cá. Deixa eu dar um carinho em você. Bora tocar um rebu. Desapareça. Um morreu. Aqui. Tá plantada. Não tô acostumado, você entrou no bagulho ali, eu não sabia que dá que não dava mais pra fazer aquele bagulho. Ah, é o seu. Último jogo. 110 na Viper, mano. Ai, que susto. Boa. Cara louco, velho. Meu pai. Esse é só o começo. Tem barulho, velho. Tem uma batida aqui. Mas pra morrer, velho. Cara, eu acho que a B tava mais fácil pra gente entrar. Vocês querem ir na A mesmo? A B? Galera, a B tava mais fácil pra gente entrar, hein? Vamos continuar a B. Eu vou tentar pegar alguém mesmo. Fiquem de olho no alvo. Eles estão muito mortos. Inimigo meio. Eu achei que era o clone. Te curando. Caraca. Correta apostas. Bombinho já foi. Voltará. Parede aqui. Aqui. Instalando granada expansiva. Instalando granada expansiva. Instalando alarma robô. Três X2, mas tá segura. É, eu também acho cozinha, mano. Tá cozinha, tá pra cá, tô escutando. Sem cargas. 5 segundos pra te dar cura, Matheus. Não morre, não. 2, 1. Encontrei pra você. Granada e contigo. Olha pro outro. Jogador vivo. Não dá tempo. Resta um inimigo. Nice. Valeu, valeu, Sassi.
jogando muito. Horroroso. Puta, pior que pra fazer outra conta e começar na ranked tem... vai demorar, né? Isso que é foda. A renda vai estar mesmo, bora pegar. Inimigo meio. É. Tô cego. Vai no chão. 110 nele, o... quem tava comigo? Se fodeu. Jogador. Nossa, vivo. Mano, esse planeta tem dois? Tem, eu acho. Eita, eu vi, hein? Eu vi, hein? Pintou na parede. Por que é que atualizar o jogo? Pintaram a Viper ali na parede, mano. Ah, a Reina só tá ficando bem, a Viper só tá ficando lá, bora bem, então, velho. É, é isso que a gente tá falando, velho. Cara, o Yoru tá toda hora aparecendo aí, mano. É, ele fica atacando esse negócio dele. Uhum. Pelo meio ali, mano. Tô escutando. Último jogador vivo. Resta um inimigo. Eu não sou só. Deixa comigo, pô. Deixa comigo. Relaxa. Mesmo com vantagem numérica, tudo pode acontecer. Deixa comigo, Torzinho. Vem comigo. Pô, o cara nem pra elogiar a Sage do time dele, elogiar a Reyna. Vai tomar no cu. Caralho, desmereceu mesmo, bicho. Então beleza, a próxima também não ganha, filha da puta. Caralho, tomou ban de África aí, brincadeira, mano. Quem é o próximo? Foi dada a largada. Ele tá por aqui. Como assim? Lutou com clone? Ah, que porra é essa, velho? Olha isso. 66 de Yoru, 88 o outro cara. Tem Yoru aí, Yoru? Ah, não era tu, pensei que era tu. Os equipamentos estão funcionando? Checa de novo. Pô, já te dizendo, nosso time também tá passando fome, velho. Caralho, vai tomar no cu. Fazer eco. Comprar uma xerife. E economizando. A Reina tá vindo só pelo meu, vai esperar ela aqui, né? Mata ela. Pode tirar. O Yoru também tá avançando ali na B. Caralho, os caras já gastaram tudo, mano. Mano, só tem que. Os caras é muito emocionados, já gastou tudo aqui, velho. Tá vindo costas. A Reina tá vindo pelas costas ali, ó. A Reina não, tá vindo pelas costas. Pega ele. Ó, ah, tem fora. Nós estamos aí, ó. Esse é o meu mundo!
Cuidado. Ah, vai tomar no cu, mano. Mano, Yoru tá muito roubado, velho. Que é isso? Quebraram esse boneco, mano. Vai tomar no cu. Cara, meu Deus, mano. Tá papo reto, velho. Quebraram demais esse boneco, mano. Quiseram fazer um bagulho pra usar ele, mas agora ficou insuportável, velho. José, posso passar uma calma? Passa. É, quem entrar pelo meio nem fudendo, mano. Só esperar. Otário. Ele de verdade. Pra você. Recarregando. Dei headshot. Pode ir. Barreira criada. 80 na volta. Cozinho, cozinho. Não avança não, não avança não, não avança não, não avança não. Mas você tá avançando, filha da puta. Cala a boca. Não entra aqui. Último jogador vivo. Ai, dei nada nela, mano. Por isso que eu falo, mano, tem que mirar assim. Os caras ficam falando que não tem que mirar. Tem que mirar assim, mano. Vai tomar no cu. Tava lá na ponta, lá, teu. Lá na outra ponta, onde a gente veio. Tomou 80. Só brincar de esconde-esconde com ela. Não vai dar mais tempo, não. Boa, moleque. Joga muito. Esconde-esconde é o caralho. Corre, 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 bem, corre, bem. Parece que esses estranhos me querem morto. Ebia, não somos reis. Eles estão muito mortos. Alguém tem dinheiro? Bora curtir isso aqui. Porra, o cara tá cheio de dinheiro, tá pedindo dinheiro, vai tomar no cu. Nossa, vai perder, é muito desesperado. Aceite também, velho. Pontinho já foi. Coloquei aberto, coloquei aberto agora. Vou ficar aqui na base. Inimigo A. Esse é o melhor deles. Mergulha no vazio. Ah, cara, a arma que esse maluco. Odeio dizer isso, mas é melhor a gente trabalhar em equipe. Alguém quer ajuda? Ajude. Recarregando. Vamos! Bora! Bora! Só toma cuidado que ouro, velho, é tudo nosso. Querem brincar? Vamos brincar. Vai tá aqui, vai tá aqui, vai tá aqui, vai tá cravado aí, cuidado, rapaziada. Vou fazer um fakezinho. Em cima do amarelo, olha. Correta postos! Sabia,
eliminado. Show ele aí, peraí. Valeu, valeu. Eu tô dentro, eu tô dentro. Sua missão não acabou! Vamos virar? Só tem ele arreira, mano. Agora nós temos. Ele tem mais de uma bala lá. Restam 30 segundos. Parede erguida. Vai plantada. Só recuar, só recuar. Último jogador vivo. Ah, ela é minha. Super Mario. Resta um inimigo. Ah, véi, na última bala dele, mano. Tá suave, mano. De boa, valeu. Ah, os caras do nosso time não tá ajudando, velho. Na defesa eu também tô ficar ali na D, velho. Do amarelo, né? O mapa é mais defesa que o ataque. Ah, mas a gente tá jogando bem pra caralho, velho. Mas esse Ouro ainda. Sei lá, mano. Tá muito roubado pra mim, velho. Os caras. O cara tá avançando meio aí, toda hora, Mika. Só se segurar aí que ele avança, mano. Ah, vai se fuder, mano, toda hora. Foi dada a largada. Parede erguida. Tá aqui já. Lá estão eles. Inimigo abatido. Tem mais um costas. Tem um céu aqui. Nossa, mano. Resta um inimigo. Sentido. Porra, meu pai tá jogando, véi. Que isso, que eu não joguei ontem com o Kaique, eu tô jogando agora, hein. Gaste tudo. Gaste tudo. Pede, pede, pede. Compra pra mim? Obrigada. Mano, vai ter um velho, né, velho. Tá vendo? Pra onde você quer lutar? Pra onde? Pra A, né? Vamos pra A, eu acho a ult dela melhor na A, mano. Aham. Segura meio, mano, ela sempre vai avançar meio. Ninguém olha a costa, ela lutou aqui, velho. Pior que essa puta. Mano, mas bora, velho, vai ter que sair da ult, só lutar aqui, velho. Assim. Tem gente rushando costa já, tem gente rushando costa, tem que ficar um costa. Eu vou ter armadilha, pode ficar. Mano, ela vai ter que sair da ult dela, velho. Pode ir. Tá quebrando? Já peguei costas, mano. Você não matará meus aliados! Essa é um inimigo. 70 mil. Sua missão não acabou! Oi, eu perdi. Recarregando. Troca de lado. Fala dele, Marcelão! O pai tá... on e rotia. Aí, Thorzinho, você tem que começar a falar, cara. Quando você fala, você joga melhor, hein? Recarregando. Ah, isso é legal.
Eu vou emparedar a cozinha e vou lá ajudar o Chamber. Vou atacar um carrinho aqui. Barreira criada. É aqui. Ai, tentei avançar ali, meu cara tava marcando no amarelo. Tem um amarelo. Tá um no amarelo, mano. Mais um amarelo. Último jogador vivo. Na amarela e um ali. Alarma boa ou ataque? Eita, nós! Ai! Essas armas são ok, mas também levaria as mãos. Sem ofensas. Jogamos. Caralho, mano. Se não estiverem indo bem, tentem de novo. Temos que manter as aparências. Vamos, rapaziada, confio. Alexa, desligar ar-condicionado. Avante! Barreira criada. Inimigo B. Vem, B, B. Vem, tranquilo. Ai, caralho. Pra você. Olha essa seja desgraçada. Tá virando. Descanse. Você já escutou na esquerda? Ah, você já acho que virou, mano. Olha lá correndo. Então, é, tá onde? Nossa, emparedou toda essa daí. Tá plantando já? Boa. Tá. Spike no chão, A. Nossa, me parei tudo completamente. Restam 30 segundos. Ai, ela tá bem aqui, velho. Tá pra onde? Puta, assim. Controla a língua da Spectre bem, né? Oh, bem mal, né, mano? Você é louco. Caralho, mano. Quase desenhei o boneco ali. O cara quer dar dessa. Ai, caralho. Vamos! Somos Valorant!
vocês vão. Ah, véi. Também acho. Não, é BB. Cara, tem um Yoru aqui na. É que aqui, não sei. É, tem 36 da. É. Que é essa porra aqui do Yoru, velho? Essa porra preta aqui? É aqui, rapaziada. É aqui, aqui, aqui. Spike plantado. Impostora morta. Um peito de vida. Gasta um inimigo. Calma aí. Tem cura? Tem. Cadê tu? Eu vou desarmar a metade aqui, alguém fecha aqui, ó. Já peguei minha ult. Ué, não peguei não? Ué, não pega mais? Só pega se desarmar. Ué, nunca foi só metade? Caralho, então eu sempre. É, então eu sempre fui enganado mesmo, velho. Caralho! Que isso, que merda, hein? Caralho, tamo junto. Correta, postos. O cara tá gente vendo o time pra caralho, velho. É isso, pô. Mas eu ainda preciso entender esse Yoru, cara. Eu não tô conseguindo entender aquele bagulho preto ali dele. Eu não sei que porra faz, mano. Só sei que faz alguma coisa. É o TP. Agora ele pode dar fake que deu TP. Querem brincar? Caralho, tá muito quebrado esse boneco, mano. Meu Deus. Eles não sabem equilibrar. Não, não. Ah? Yoru tá aqui. Inimigo no ar. Inimigo no ar. Nossa, olha a renda, mano. A Jet, pelo amor de Deus. Acho que barre os inimigos. Sem carga. Spike plantada. Ai, que susto! Sua missão não acabou! Quem eu perdi? Você lutou bem. Resta um inimigo. Boa. Nossa, vai se foder. Você é muito bom, velho. Na moral, me adiciona, eu quero jogar sempre contigo, mano. Muita moral você dá. Caralho. Que isso, irmão? Vamos! Caralho, pai tá on. E roteando, porra. Agora é bem. A nossa Jet tá tristíssima. Tá mesmo, velho. Acho que é a segunda Jet que a gente pega passando mal, né, velho. Caralho. Meu divino, eu tô 20/2, 10, velho. Nunca fiz isso na minha vida. Deus o livre. Agora não traga. Eles estão muito mortos. Parede erguida. O fio já foi. Eu amo essa arma. Nice. Nossa. Ah, velho, esse clã do Yoru, velho. Eu matei o clã dele. Você não matará meus aliados. Spike no chão, meio. Eu matei a, ela bem aí, meu amor. Ai, 44, mano. Tá roubado mesmo esse Yoru, velho. Tá bem bosta, mano. Tomar no cu quebrado. Não, tipo assim, eu ouvi o barulho de teleporte, o cara aparece na esquerda, cara. É o fake. É zoado, velho. Eu acho que eles não sabem fazer o barulho direito, não, mano. E nerfaram a Astra. Ela não precisava de nerf. Ah, será, velho? Todo mundo usava muita Astra, velho.
gostosinho. Barreira criada. Otário. Sniper. Apoio. Spike no chão. Quebraram meu TP, velho. Tô do lado. Resta um inimigo. Foi dada a largada. Tá virando, mano. Vamos, João, que essa. É. Calma. Cara, eu gostei dessa arma aqui, vou comprar. Subiu o quartinho, tá plantando toda a quartinha no ar. Inimigo no ar. Nossa, tá. Mas vamos escolher. Aqui, ótimo. Tá bem, mano? Último jogador. Ah, que isso, velho. Ela tá ultada? Tá, né? Tá. Boa. Jogar muito. Isso, meu time. Match point. Me dá um operator aí, eu te dou uma arma. Pode pedir. Pede aí. Alguém tem? Merci. Valeu, pede aí pra você comprar a coxa. Alguém compra isso pra mim? Obrigada. Valeu. Pensei que dava pra pedir pra comprar escudo, não dá. Ih, é match point já? Agora que eu vi. Caralho, o cara tá comendo os caras, velho. Gasta um inimigo. Spike no chão, B. Valeu, rapaziada, GG. Vitória dos defensores. Que isso? Caralho, velho. 22/12, pai. Que isso, eu acertei. Aí, Cintia, já sabem. Joguei na nova Icebox. E olha no que.